Mónica, muito obrigado à Associação de Geoparque Oeste e à Associação de Geólogos. Vou então compartilhar a minha tela. Espero que estejam todos a ver. Sim, eu estou a ver. Muito bem. Portanto, venho falar-vos sobre dinossauros do Oeste e mais alguns fósseis que não são apenas dinossauros, mas todos do Oeste. E os dinossauros dividem-se em três grandes grupos. Os saurópodes, aqueles grandes gigantes de pescoço e cauda compridos herbívoros, os ornitisquios, também herbívoros, e depois os carnívoros, os dinossauros terópodes. E nós, em Portugal, temos uma enorme diversidade de dinossauros. Na verdade, somos o décimo país com mais espécies de dinossauros em todo o mundo. Reparem, os cinco mais são países absolutamente gigantescos. Para a nossa área, nós somos o país com mais dinossauros por quilómetro quadrado em todo o mundo. E isto é absolutamente extraordinário. Maioria dos dinossauros que temos em Portugal são do Jurássico Superior. A formação mais importante do Jurássico Superior em todo o mundo é a formação Morrison, nos Estados Unidos, que se estende do Canadá ao Novo México. À nossa escala, aqui temos Portugal e a área mais produtiva de dinossauros é equivalente ao aqui na formação de Morrison. E, portanto, vemos realmente que Portugal, para a sua dimensão, é muito relevante. Temos ainda assim cerca de metade das menos de metade das espécies que existem na formação de Morrison, mas o que é impressionante é a comparação com a sua escala. E aqui está Portugal, com os cinco países com mais dinossauros em todo o mundo. A primeira descoberta feita de dinossauros aqui em Portugal é precisamente no Conselho de Lourenhã, e sabe-se a data, 20 de julho de 1863, a pessoa, Carlos Ribeiro, o local, Porto das Barcas e o fóssil em questão, um dente que mais tarde percebemos que era de Torvossauros, uma espécie que descrevemos. Desde então, têm sido descritos numerosos vestígios de dinossauros, a maioria deles na região oeste. Todos estes pontos são jazidas com dinossauros, e quase todos da Bacia Lusitaniana, mas há alguns achados também na Bacia Algarvia. Eu gosto particularmente desta imagem, tirada por um astronauta, que mostra claramente até do espaço ser bem a Bacia Lusitaniana. E mesmo no centro está o Oeste e a região e a zona da Lourenhã, e daí vem a maioria dos achados. Gosto também particularmente desta imagem porque mostra um pouco aquilo que o professor Kluber esteve a contar-nos, um bocado da geografia do Oeste durante o Jurássico. Havia um relevo que é o Osso das Berlengas, o soco do continente aqui na meseta ibérica, e depois toda uma bacia interior com muita vegetação, muita água doce, e isso permitiu que houvesse realmente todos estes dinossauros. E há três razões principais para haver tantos dinossauros na Lourenhã e na região Oeste. Primeiro, eles sabiam onde se vivia bem, obviamente. Mas em termos de razões realmente científicas, era um sítio com muita água e muita vegetação. É um sítio que tinha condições ideais para a fossilização, e onde essas rochas estão atualmente a aflorar, estão atualmente à superfície e estão disponíveis para as descobrirmos, como é o exemplo neste caso da Praia da Peralta, onde todas estas rochas são do Jurássico Superior e com fósseis de dinossauros. Bastava que uma destas condições não estivesse preenchida e nós não teríamos tantos achados de dinossauros. E, de facto, nós temos cerca de uma trintena de espécies de dinossauros não-avianos em Portugal, e eles estão em três grupos, e infelizmente eu não tenho tempo para falar sobre todos eles, portanto,
vou falar apenas sobre alguns, porque nós estamos a descobrir dinossauros com muita regularidade. Ainda este ano foi descrito esta nova espécie, o Lusovenator, aqui no concelho da Lourinhã, um dinossauro carnívoro, portanto, uma nova espécie para a ciência. Outras, por exemplo, como o Allosaurus europaeus, é um dinossauro carnívoro, de grande porte, o grande predador da altura, ou um dos grandes predadores, um dos mais comuns predadores da altura, e ele tem uma distribuição geográfica muito curiosa. Aparece nos Estados Unidos e em Portugal, e na região oeste. É a única distribuição que ele tem, e isso mostra que, apesar do que já falámos, e apesar daqueles de haver já um proto-oceano, um mar Atlântico, havia ou houve de alguma forma uma ponte de terra que permitiu que dinossauros da América do Norte viessem, migrassem para o Bloco Ibérico, o arquipélago da Europa, e alguns dinossauros tipicamente europeus migrassem também para a América do Norte. E esta história é contada pelos dinossauros, no sentido pelos fósseis de dinossauros. Todos os mapas paleogeográficos do Jurássico mostram que já existia um Atlântico, e um Atlântico relativamente extenso, com centenas de quilómetros na altura, mas teve de haver uma ponte de terra efêmera, não sabemos quanto tempo durou, que permitiu esta migração de dinossauros de um lado para o outro. Outro dinossauro que me é particularmente querido é o Lourinhanosaurus antonensis, foi a primeira espécie que descrevi, e é também é um dos dinossauros mais completos do país. É também o símbolo, o motivo do logotipo do Museu de Lourinhã e do próprio município de Lourinhã durante algumas tempos. Já é um logotipo que, entretanto, já foi descontinuado. Foi batizado em honra de Miguel Teles Antunes, aqui nesta fotografia. É um dinossauro carnívoro e foi descoberto com gastrólitos. São aquelas pedras que eles engoliam para, na moela, esmagar os alimentos, tal como as fazem as galinhas. Isto só era conhecido em dinossauros herbívoros, e este é o primeiro dinossauro carnívoro descoberto com estes gastrólitos. Aqui temos estes pequenos seixos de cerca de 2 centímetros que estavam na zona do estômago do dinossauro. No meio destes seixos aparecem 4 garras de um dinossauro herbívoro, a sua última refeição. E o mais espetacular desta espécie é que não conhecemos não só o adulto, mas também temos os ovos e os embriões. Aqui está o ninho de Paimogo, tem ovos relativamente pequenos, cerca de 2 centímetros ou 12 centímetros de comprimento, mas no meio deles temos pequenos ossinhos, o que nos permite ter uma compreensão como eram os embriões. Aqui outro ninho da Peralta. Estes ossos permitem-nos compreender um pouco mais como é que os dinossauros nasciam, como é que eles cresciam e qual é que era a sua forma em embrião. E são um dos mais antigos vestígios de embriões de dinossauros em todo o mundo. O que nos permite responder algumas questões muito interessantes. Por exemplo, nós não sabemos. As aves são, que se chamam de dinossauros, são ou nidífugas, como os pintos de patos ou de das galinhas, ou nidícolas, que ficam no ninho e completamente dependente dos seus pais. Nós não sabíamos como eram os dinossauros, se eram nidífugas, prontos a sair do ninho, ou ficavam realmente dependentes da alimentação dos pais e completamente indefesos. Mas estes embriões descobertos em Paimogo, na Lourinhã, mostram que os ossos estão completamente desenvolvidos, são miniaturas dos adultos. Estes dinossauros estavam prontos a correr, estavam prontos a caçar. Eles eram claramente animais
nidíferas, precociais e eram realmente bem adaptados para serem predadores desde o momento que nasciam. Outro dinossauro carnívoro muito icónico é o Torvosaurus Gurney, que é o autor daquele primeiro fóssil descoberto em Portugal. E para isso temos aqui um videozinho que, da própria descoberta do achado. Vamos lá ver se passa. E o maior predador de rastro descoberto na Europa. Os cientistas chamaram-lhe Torvosaurus Gurney. Este é o maior maxilo do dinossauro carnívoro, ou seja, o maxilar superior onde estavam os dentes. Dentes como este, com mais de 10 centímetros, que consta claramente que este era um carnívoro, um grande predador, o maior no seu tempo, portanto, jurássico superior, acima de 50 metros. Este é o mais recente zoonotrio da paleontologia portuguesa e mundial. Chegar ao Museu da Lourinhã, mas só ontem foi reconhecido pela comunidade científica como uma espécie nova. Nós conseguimos conhecer um gene de dinossauro, um Torvosaurus, que está na América do Norte. Sabíamos desde 2000 que existia aqui em Portugal, mas o que estamos a compreender agora é que, afinal, o que nós temos em Portugal é uma nova espécie da ciência. Há uma série de diferenças que podemos atribuir a evolução independente de determinada espécie da América do Norte e por isso podemos batizar com o nome Torvosaurus Gurney. E por mais que os paleontólogos acreditem que estão para uma espécie, o reconhecimento será feito depois de estudos ser publicado numa revista científica que acabou de acontecer. Uma peça de treinamento do estudante Scott Hendricks, que foi analisar todos os detalhes dos ossos da maxila, do maxilar superior, com os dentes, milímetro em milímetro, sem deixar nada por explicar. E aí é que percebemos que aquele conjunto de diferenças contínua à espécie norte-americana, afinal, era resultado de uma evolução diferente, que era claramente uma espécie diferente. Comparando com o mais mediático dos ossos, o Tiranossauro Rex, a nova espécie pode ser considerada distante. Quase como é o Tiranossauro Rex, mais pequeno que o Tiranossauro. Quando o Tiranossauro existiu, já este era fóssil a 80 mil anos. Mais o dobro da idade. Se quisermos, é o equivalente jurássico ao Tiranossauro, que era o fóssil. Os fósseis foram descobertos por um paleontólogo, amador holandês, 70 km a norte de Lisboa, foram doados ao Museu da Lourinhã. Após um estudo exaustivo, agora mais uma luz sobre um dos períodos mais fascinantes do planeta e mais uma razão para visitar o Museu da Lourinhã. Portanto, este dinossauro é muito semelhante ao Tiranossauro Rex, mas destaco outra vez esta diferença temporal. Quando o Tiranossauro Rex caminhou sobre a Terra, já o Torvosaurus era fóssil há mais de 80 milhões de anos. De outra forma, podemos dizer que a distância entre o Torvosaurus e o T-Rex é maior do que o T-Rex para nós. Eu acho isto absolutamente fascinante. E estes não são os únicos dinossauros carnívoros, ou os dinossauros terópodes que temos em Portugal. Havia muitos outros fósseis, mas há muitas mais aves. E essas descendem diretamente de dinossauros carnívoros. São dinossauros terópodes. Todas as aves são dinossauros terópodes. No percurso da evolução, afinal, o que é um dinossauro? O dinossauro é um grupo que inclui estes tais, os ornitisquios, os saurópodes e os pterópodes. São primos dos crocodilos e dos pterossauros, que não são dinossauros. Dinossauros estão só aqui nesta nave evolutiva aqui a vermelho. Mas deste grupo saem um ramo que são as aves. Portanto, as aves
não só descendem dos dinossauros, como são dinossauros. E isto tem implicações muito importantes na forma como fazemos a taxonomia e a sistemática das espécies. Quando Linneu faz a sua sistemática, agrupa os vertebrados em 5 grandes classes: os mamíferos, as aves, os répteis, os peixes e os anfíbios. Linneu, contudo, não conhecia a evolução. A evolução é postulada por Darwin e Wallace mais tarde. Portanto, havia espécies que tinham, havia uma dificuldade em colocá-las, eram quase espécies de transição entre os mamíferos e os répteis, como o Dimetrodon, as aves e os répteis, como o Archaeopteryx. Infelizmente, nós ainda ensinamos, eu estou a falar nisto porque há aqui muitos professores de biologia e de geologia, nós ainda ensinamos este formato não evolutivo e nós, em que as classes estão com uma espécie de gavetas num processo não evolutivo, e nós devíamos ensinar num processo evolutivo, aqui que é inspirado por Willy Enig, o pai da filogenia, em que nós colocamos as espécies numa árvore. E então estas dificuldades de espécies, não sabemos bem onde se encaixam, simplesmente ficam mais na base do ramo ou mais na ponta do ramo. E aí a dificuldade das aves fazerem parte dos répteis deixa de existir. As aves são claramente um grupo dentro dos dinossauros e dentro dos répteis. As aves são répteis e nós temos de deixar de usar as categorias linianas, filo, classe, ordem e por aí, e temos de simplesmente usar o nome dos clades. Portanto, ainda temos algum trabalho a fazer na educação do secundário relativamente à parte da sistemática. Voltemos então aos dinossauros. Os maiores de todos eram os dinossauros saurópodes. E, porventura, o maior deles todos era o Lusotitan atalaensis. Tem este nome porque é o gigante lusitano e descoberto na aldeia de Atalaia, no concelho da Lourinhã. O holótipo está no Museu Geológico em Lisboa, que merece ser visitado, um museu com uma coleção absolutamente fabulosa de fósseis. Tem cerca de 12 metros de altura, 24 metros de comprimento. Este era claramente um dos maiores dinossauros durante o Jurássico. O mais comprido, contudo, era o Dinheirosaurus lourinhanensis. Este tinha 25 metros de comprimento. E uma particularidade que eu acho absolutamente extraordinária, ele era mais rápido que o som. Não a correr, obviamente. Ele usava, contudo, a cauda como chicote para assim afugentar os predadores. E o chicote estala porque a ponta do chicote ultrapassa a velocidade do som, ultrapassa o Mach 1 e é um efeito sónico bem conhecido na física. Esta ponta da cauda ultrapassaria a velocidade do som, o que fazia um estrondo e era um mecanismo defensivo que estes dinossauros tinham. Não deixa de ser fascinante que um dos maiores animais que uma vez caminhasse sobre a Terra era mais rápido que o som, mas só a ponta da cauda. Tinha outras particularidades. O seu cérebro era especialmente pequeno. Na verdade, um animal com 25 metros de comprimento tinha um cérebro mais pequeno que o meu punho, que o nosso punho. Era relativamente pequeno. O que fazia com que fosse uma estratégia evolutiva especialmente inteligente. Isto porque um cérebro consome muita energia, consome muito oxigênio, e se ele tivesse um cérebro proporcional ao nosso, ele nem sequer tinha um coração com força suficiente para bombear o sangue pelo pescoço até à cabeça, e levantava a cabeça para comer na canopa das árvores e simplesmente desmaiava. Portanto, ter um cérebro pequeno tornava-o mais eficiente do ponto de vista evolutivo. Eu acho que isso também é uma história evolutiva curiosa e interessante. Outra espécie que temos no Oeste chama-se Zbi Atlanticus. Ela é dedicada ao paleontólogo George Zbizewski. E está aqui uma fotografia inédita
do mesmo, e foi descoberto com uma panorâmica espetacular sobre o Atlântico na praia de Valpombas, e por isso o seu nome. Este dinossauro está na fachada do Museu da Lourinhã. Temos aqui este braço na própria fachada. E realmente nós tínhamos dinossauros de enorme porte, como os dinossauros saurópodes, e não tínhamos muitos herbívoros de médio porte. E aparece o Miragaia longicaulum, que é um estegossauro muito curioso. Os estegossauros têm placas grandes no dorso, como este aqui, da América do Norte, e um pescoço muito curto. Mas o Miragaia longicaulum tinha um pescoço especialmente comprido, possivelmente para ocupar um nicho deixado vago pelos dinossauros saurópodes, que entretanto cresceram e eram todos gigantes, e este possivelmente pastava naqueles arbustos entre 1 metro e os 3 metros de altura. Portanto, era um dinossauro herbívoro, com espinhos e placas ao longo do dorso, muito semelhante ao estegossauro. E este é também o género que nós batizamos, é um género dedicado à aldeia de Miragaia, onde foi descoberto, no concelho da Lourinhã, mas este género aparece agora na América do Norte. E isto é curioso porque o Torvossauros e o Alossauros, por exemplo, que conhecemos cá, foram inicialmente descritos com dinossauros, a partir de dinossauros norte-americanos, mas agora, pela primeira vez, temos dinossauros americanos a serem descritos com base nos fósseis portugueses e com base nos nomes portugueses, como é o caso do Miragaia. Esta é uma peça central no Dinoparque. Temos aqui a réplica do Miragaia longicaulum. Esta fotografia foi tirada numa exposição temporária no Japão e esta réplica está agora no Dinoparque da Lourinhã. E o próprio dinossauro foi a inspiração, foi o modelo para um boneco que está a ser comercializado em todo o mundo pelo Museu Carnegie, e é este que aqui está. Isto representa que neste momento podemos ter uma criança na China, na Austrália, nos Estados Unidos, a brincar com um dinossauro que foi descoberto em Portugal, foi escavado em Portugal e foi descrito por portugueses. E isto tem uma importância muito relevante na própria promoção da ciência portuguesa. E isto é um exemplo como a paleontologia pode ter um papel também na divulgação e tem um valor acrescentado. Temos também algumas pegadas, não são só os ossos. E algumas pegadas são absolutamente fantásticas. Comecemos primeiro aqueles grandes trilhos com pegadas, mas esses trilhos normalmente não preservam os detalhes. E na Lourinhã nós temos tido pegadas até com impressão de pele. Reparem, a pele com escamas, como estas que aqui estão, ou estas, de um grande dinossauro saurópode, ou a própria inserção da unha no dedo do dinossauro. E estes detalhes são únicos e muito interessantes, e neste caso até se vê que as próprias escamas são muito semelhantes às escamas de uma ema, de uma ave atual. E são escamas diferentes de qualquer outro tipo de réptil. Um crocodilo, um lagarto, uma serpente têm escamas imbricadas, tal como as telhas no telhado. As escamas dos dinossauros e das aves são diferentes, são como pequenos seixos lado a lado. E isto mostra, uma vez mais, as aves descendem de dinossauros. Esta é mais uma característica partilhada entre os dinossauros norianos e as próprias aves. Em resumo, nós temos 12 espécies de dinossauros
com o holótipo descoberto no território do Geoparque Oeste. Ou seja, o holótipo é o espécime de referência a partir do qual aquela espécie é batizada. Cada holótipo é um fóssil de valor internacional único no mundo. E nós temos 12 descobertos de dinossauros no território do Oeste e muitos mais outros animais não dinossauros. Sem o holótipo no território, tinha ainda outras espécies, além das mais de 150 espécies de aves que existem no território. Todos estes holótipos, exceto o Torvossauros Gurney, são prominentes do município da Lourinhã. Mas, curiosamente, os dinossauros não eram o grupo mais abundante ou mais precioso, com mais espécies durante o Jurássico. Aquele grupo em que temos mais fósseis são os moluscos, os gastrópodes, os bivalves e os cefalópodes como as amonites. Isto deve-se ao facto, talvez uma questão da preservação do próprio fóssil. Estes eram fósseis abundantes, com uma casca dura e torna-se mais fácil preservarem para todo o sempre. E dou aqui o exemplo deste gastrópode, que é um fóssil absolutamente extraordinário, que tem este raiado que vocês devem ver aqui, uma cor alaranjada. Esta é a cor original do Jurássico. Em 150 milhões de anos, ele até preserva a própria cor original. Eu acho que isso é absolutamente extraordinário. Dentro dos vertebrados, curiosamente, os dinossauros não são o grupo mais precioso. Esses são os mamíferos. Os mamíferos eram todos relativamente pequenos, todos aparentados, tinham o aspecto de um pequeno rato ou de uma ratazana. Não ultrapassavam o tamanho de uma ratazana. Mas eram um grupo já a diversificar internamente de forma extraordinária e estavam, no fundo, aos pés dos dinossauros e passavam despercebidos entre os dinossauros. Quando ocorreu a extinção dos dinossauros, toda essa biodiversidade teve a possibilidade de expandir e isso é o resultado, resulta na importância que os mamíferos têm atualmente nos ecossistemas mundiais e na própria nossa evolução. Mas a verdade é que já no Jurássico os mamíferos eram mais numerosos em termos de espécies que os dinossauros, apesar de nós chamarmos ao Jurássico o tempo dos dinossauros. Havia também crocodilomorfos, portanto, os aparentados dos crocodilos, desde o grande maquinossauros com cerca de 9 metros, mas também uma série de crocodilos de pequeno porte, alguns apenas de 20 ou 30 centímetros. E queria destacar uma localidade especialmente interessante, o Planalto das Cesaredas, no coração do Geoparque Oeste. É um planalto que já foi falado pelo professor Kuhlberg, está bonito, e tem 775 espécies atuais conhecidas, de tal forma, estando a falar de plantas e insetos e vertebrados atuais, recentes, de tal forma que no GBIF isto já faz aqui um ponto de biodiversidade a nível nacional, e isto é muito interessante. E há também 14 espécies fósseis que recebem o nome cesardenses ou equivalente, incluindo corais, amonites e equinodermos. Esta é a principal localidade no Oeste em que tem nomes que lhe são dedicados. É o Planalto das Cesaredas. Eu destaco aqui o Planalto das Cesaredas porque é relativamente desconhecido a nível
nacional, mas tem uma riqueza incrível. Outro exemplo dessa riqueza são os fósseis de grutas, nomeadamente na Gruta da Colombeira, por exemplo, com os trabalhos de Nery Delgado em 1887, onde temos, por exemplo, material de hiena, lobo, urso, tartaruga, mas também humanos. Um dos mais antigos humanos modernos, um dos mais antigos Homo sapiens da Europa, vem da Gruta da Casa da Moura, no Planalto das Saredas, e da Gruta Nova da Colombeira, há vestígios de Homo neanderthalensis, é a ocorrência mais a oeste em todo o mundo desta espécie de humanos. E isso acontece em pleno Planalto das Saredas e em pleno território do Geoparque Oeste. Do outro lado extremo, já ao largo do Geoparque, no Canhão da Nazaré, vêm também uns fósseis muito interessantes do Miocénico. São baleias de bico, isto é o crânio de duas espécies que nós batizamos, o Globicetes iberus e o Imocetus piscatus. Foram apanhadas por pescadores a 1000 metros de profundidade. Estes fósseis vêm arrastados em anzóis de palangre ao largo do Canhão da Nazaré, quando os pescadores arrastam os sistemas de pesca, os aparelhos de pesca com centenas de anzóis. Às vezes vêm estes fósseis e são novas espécies para a ciência, de um grupo muito bizarro, as baleias de bico, muito pouco conhecido e claramente com uma diversidade incrível. É a segunda família mais numerosa em termos de espécies ainda atualmente. Terminando, só deixando aqui algumas notas sobre a história do próprio Geoparque Oeste. Em 2016, em agosto de 2016, numa conversa entre mim próprio e no Museu da Lourdinha com a Lubélia Gonçalves, a presidente, a Elizabeth Silva, o Bruno Pereira, no Museu da Lourdinha, ainda esse ano, eu próprio, o Bruno Pereira, o professor Carlos Kulber, que também está aqui, e o professor Rogério Rocha, que já faleceu, escrevemos a primeira proposta científica que é partilhada com o Museu Lourdinha e os autarcas, e isto vai instigar toda esta iniciativa. Em 2017, há a primeira apresentação num congresso onde se sugere o geoparque, portanto, numa apresentação chamada O Potencial Geoturístico da Região Oeste. Em 2018, apresenta-se do ponto de vista científico o Geoparque Oeste, com alguns destaques, alguns relevos deste congresso, e em 2018 é fundada a Associação Geoparque Oeste, com várias individualidades que já falámos, mas também com três instituições: o Museu de Lourdinha, a Sociedade de História Natural e a Universidade Nova de Lisboa. Portanto, dito isto, isto é um trabalho de equipa, todo este trabalho de investigação. Agradeço a vossa atenção e agradeço a todos aqueles que ajudam e aos nossos estudantes também de Paleontologia da Universidade Nova de Lisboa, que têm sido também um grande motor do conhecimento da Paleontologia no Oeste. Muito obrigado.